É, o banho já tá garantido. Olá meus amigos, estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal. E nesse vídeo de hoje vamos tentar fazer um acampamento aqui. A varinha de bambu tá aqui, vou começar com a varinha de bambu. Já deixei uma vara aqui na água aqui, com pele de frango. Vamos ver o que a gente arruma aqui hoje. A ideia é fazer um acampamento por aqui. Esse local aqui é bem perto do asfalto. Vocês vão ouvir um pouco do barulho do asfalto aí. Vou tentar montar um acampamento por aqui. Ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Aí, tá o primeiro. Aí, a primeira crasinha já saiu. Hoje eu não vou perdoar nada não, que sair aqui eu frito. Aí ó, melhorando. Aí, tá melhorando. A carazinha aí, ó. Já que tá batendo alguns peixinhos aqui, já peguei alguns aqui, eu vou continuar por aqui. Aí eu tô pensando em montar um acampamento aqui, nesse local aqui.
Aí, meus amigos, o acampamento tá quase pronto aqui, ó. Nós vamos passar a noite aqui. E eu queria conversar com vocês aqui e agradecer a todos vocês que se inscreveram no canal, entendeu? Quando eu comecei esse canal aqui, não sabia que ia ser tão rápido assim, a gente começar a ganhar inscritos. E no comecinho eu achei que eu ia começar a postar para as paredes, mas graças a Deus tá tendo resultado. E se você não é inscrito, eu peço que se inscreva, se você gosta desse tipo de conteúdo. E eu vou continuar acampando, pescando, entendeu? Na medida do possível, a gente pegando os peixes, fazendo no acampamento. E eu quero trazer mais vídeos como esse daqui. Quero agradecer a você que já se inscreveu. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva. Deixa o like. E obrigado pelas pessoas que têm compartilhado também. Só gratidão. E bora pro vídeo lá. Tive que dar uma mexida no fogo aqui para ele ficar mais forte. Pus pedra em volta, quando põe pedra em volta ele fica mais... esquenta mais, né? Já fritei o peixe aqui, vou fazer um arrozinho. O arrozinho tá quase pronto. Hoje eu vou mostrar como que eu acendo a fogueira aqui, porque eu já vi algumas pessoas fazendo isca de fogo aí, e como se fosse uma coisa muito difícil, né, de acender um fogo. Aí eu vou fazer aqui como que eu faço para acender fogueira, churrasqueira, tudo a mesma coisa. É só você pôr um papel higiênico no fundo dela, abre uma roda assim, ó, com um papel higiênico. E aí, ó, o óleozinho que eu fritei o peixe, ó. Só jogar aqui, ó. Você enche a bolsinha aqui, ó. Enche a bolsinha de óleo e já era. Aí, não tem segredo nenhum não.
Pôs papel higiênico, encheu de óleo, já era. Isso aí vai ficar queimando aí um tempão aí. É nem um minuto a fogueira já. Porque o papel higiênico ele não apaga. Se você pôr óleo nele, ele não apaga fácil não. Fica aceso um tempão. É, a noite tá chegando, as linhas tá na água. Deixei a vara aqui, a linha tá lá na água. Deixei uma outra vara lá embaixo de espera. Vamos ver mais tarde aí se bate alguma coisa maior. Encontrei esse lugar aqui, vou ver se eu tomo um banho aqui. Antes que escureça, né? Depois escurecer é bravo. É, o banho já tá garantido. Já tá escurecendo por aqui, eu vou. O banho já tá tomado. Fisguei um bom aqui agora. Só que enquanto eu corro ali para posicionar a câmera, ele enroscou ali e saiu fora. É, a barraca já tá aqui, ó. As luzes tá acesas já. Coberta aí pra me passar a noite aí, ó. Caso esfriar, né? Vamos ver o que vai dar agora.
Nós estamos aí esperando o peixe aí, ó. Fogueira tá aqui comendo na alta. É, meus amigos, o jeito é dar uma descansada, né? Até agora não caiu peixe ali. É, mais um dia aí, né? O sol aqui já saiu, ó, batendo na minha cara aqui já. Sol que me acordou hoje. É, a noite foi boa. Minhas bagunçadas aí, ó. Juntar minhas bagunças aí. Fazer um cafezinho aqui. Parar um cafezinho aqui. Não gosto de fazer o café assim não. Não gosto de colocar o pó direto não, mas como eu esqueci o coador, eu vou ter que enfiar uma brasa nele depois. Tem que fazer dessa forma aqui.
Aí a solução, quando não tem um padu, é isso aí, ó. Uma brasa dessa aqui, viva. Já são quase 9 horas aqui. Vou desmanchar o acampamento aqui. Vou pegar descendo. E esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenha gostado. Um forte abraço e até a próxima.